Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase é desse time? Rolo compressor, avalanche, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores engolirem um resultado desse. Que golaço! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Golaço de sem pulo! Com ele parece até que é fácil. Qualquer jogador mediano tinha mandado essa bola lá na arquibancada, Milton. Pode sair o contra-ataque. Romário! Gol! Que passe hoje! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Algo que lhe chamou a atenção neste último gol, Mauro? Essa muito bola inteligente na finalização. Bem difícil. Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol.